Refugiados do porto da capital guineense, poucos dias após o início dos confrontos, uma operação dificultada por bombardeamentos. Iremos à Guiné-Bissau se as condições o permitirem, se melhorarem, porque, como sabem... Que as coisas complicaram-se um pouco. Sim, sim, sei, tenho consciência disso. De maneira que ainda falta cerca de 2 semanas para lá chegarmos, uns 10 dias, pelo menos, e veremos a evolução dos acontecimentos. Mas está preparado para fazer outra evacuação, se necessário? É, claro, se houver pessoas para evacuar e se me derem instruções para isso, naturalmente, se for possível. Ainda sem saber como conseguirá atracar em Bissau, a tripulação do Ponta de Sagres está preparada para fazer chegar 32 contentores com mais de 700 toneladas de auxílio humanitário à Guiné. Desembarcaram no Porto da Praia mais de uma centena de deslocados, visivelmente cansados, mas aliviados. O repórter foi mais uma vez ao seu encontro. São apenas uma parte dos que ontem fugiram de Bissau. Os restantes, crianças, mulheres e pessoas idosas ou doentes, foram transferidos para o navio abastecedor Berrio, que dispõe de melhores condições de alojamento. Para os que chegaram esta manhã na fragata João Coutinho, a viagem correu bem, dentro das circunstâncias, mas houve dificuldades. Esperamos amanhã a chegada de um outro navio com cerca de 150 pessoas. Temos notícia que vêm muitas crianças e em condições de saúde que vão exigir algumas cautelas.
As operações aqui na praia decorrem normalmente. O acolhimento que as autoridades cabo-verdianas dão a estes evacuados é excelente. Nós, no fundo, fizemos esta operação aqui em menos de uma hora e, neste momento, vamos encaminhá-los para unidades hoteleiras, onde repousarão e amanhã terão um avião da Força Aérea que os colocará em Lisboa. Estão, neste momento, atracados ao Porto da Praia as fragatas João Coutinho e Honório Barreto. As ordens são para permanecerem prontos para partir a qualquer momento, se a necessidade se apresentar.